Aí chega lá, nós apaga, mas depois eu tenho que comprar um, se colocar de não acender. Pô, vamos juntar tudo, vamos tirar foto. Mas tá funcionando pelo menos, né?
E aí? Só alegria? Então tá bom. Já deu quantas puxadas aí já? Uma só? Maravilha. Thank you.
E essas rodas, hein? Hã? No final da diferença? No finalzão? De uma pra outra?
Mais uma marcha já poderia ser considerado uma arrancada já. Passou 212 a M5, 260. Quantas pilhas será que vai nessa Porsche pra ficar acesa desse jeito aí? Essa Porsche verde tá fazendo táxi. Então o que o cara faz? O cara paga e aí ou ele pode ir de carona ou ele pode ir pilotando. Então ela vai largar sozinha agora por isso. Ele só tá fazendo 100, 200, então ela vai sair de boa. É, de boa, né? Entre aspas, vamos ver. Será que vai vir um borrachão aí? Provavelmente sim, vem bem pra trás.
Pessoal, a GoPro tá nesse Golf aqui, ó. Tá com escapezão diretão no meio, um negócio de louco ali, ó. A GoPro tá ali. Vou filmar pra vocês a arrancada com ele ali. Era pra dar um burnout, aí acabou indo, virou uma coisa, uma bagunça. Ele não sabia se dava o burnout ou se largava, aí ficou. Olha o escape dessa bateria. O que que tá acontecendo aí? Fala pra mim. Motorzinho de roda, na fãzinha aí. Na fã, cara. Eu vi uns vídeos dessa moto, só que é só agora que eu me liguei o que que tá acontecendo. E você fez reforço nesse chassi aí, nesse estrutural? Você fez? É, fez depois. É uma estrutura de pá, depois foi modificada. A primeira montagem do motor foi no pado dela mesmo, mas depois foi reforçou ele. E a balança de twister? É, twister. É isso aí. Parabéns. A pressão. Né? É. Já largou aqui alguma vez? Já puxou algumas vezes já. É? É. E estabilidade? Top. Quanto tá dando de... Ah, tá dando 203, 209, cara. Aham. Maravilha, cara. Rapaz, mas saiu junto, hein? 4x4. Olha o Lulinha vai passear. Olha lá, o Bolsonaro tá carregando ele. Essas TT 4x4 larga que nem moto. Pelo amor de Deus. Ah, TT tem que buscar, hein? Não busca nada. Quem que levou? O Golf levou. Sim, só pra não... Só pra fazer uma marquinha no chão, só. Lá vem. Passou 294 contra 255.
pega bom. Duas iguais, ó. Só que a preta tá na frente. A preta tá à frente. Uns dois, três carros à frente. 188, 182. Bem parelho. A preta levou 209, ó. Só que a outra passou 218. ATT, moço. Ui.294, a outra foi 277. A Fan 600R. Olha só, gente. Oh, mestre, muito obrigado, viu? Ela não morreu, não, né? Depois eu vou ver se eu procuro vocês lá. Fala aí, fala aí pra ver se eu consigo lembrar depois. Tá. Como que eu te acho? GTI Mito. Demorou. É só lembrar do Bolsonaro. Demorou. GTI e Bolsonaro. Cara, muito obrigado, viu? Valeu. Eu te marco lá com a coisa. Beleza. Eu te marco e você vai achar. Qual que é o Digo Duque. Digo de Rodrigo e Duque de Pato, ó. Ah, já vou adicionar agora já. Isso. Valeu, brigadão. Alguma coisa errada não está certa. Mas foi embora. 151? 177. 151 passou na frente? Ué? Ah, deve ter dado erro. Deu erro no, na cronometragem. Aqui é o Leandro da Power. Eu já coloquei. Fernando vai levantando a frente até lá aquele boneco vermelho lá e vai levantando. 297 contra 256. Ele vai levantando a frente até lá e não consegue segurar a moto. Então, levanta lindo mesmo. Na última vez foi um burnoutzinho legal aqui. Thank you.
197 contra 194. Tem outro passo aqui com você? A Mercedes passou mais devagar, mas ela... 246 contra 241. Jetta 187 passou na frente. .229 passou na frente contra .225. Tá bom, Jetta, hein? Passar na frente da BM. Bom demais. Agora vai sair aqui uma CX-10 Paraná Motos. Você vai dar um burnout aqui pra nós? Eu acho que não. Hernani passou 297 lá. Dianteira, você que era traçada.
de ericeão na frente, mas o TT deu uma esticadinha ali no meio. Vai pegar. Ixi, o TT passou 210 contra 178 de GLI. 252 TT. 221 GLI. Agora foi a invasão das motos. Ficaram 4, 6, 9 motocas. Turbo S, Electric. Electric.
Matheus. Matheus. Filma sozinho. Lá vão os Porsche. Uia, cadê o ronco desse trem? Só lixou o pneu. Quanto vai passar? 205. Duzentos e quarenta e quatro.